túmulo é muito antigo lá. E a zona depois da Kiddush, é da sobre fruta, sobre verdura, sobre charcoal. E depois de ter a necessidade de dar em minha mãe. Então, necessita cuidado de não comer muito, para não ter, entrar na discussão de Bachachum. Que há discussão muito forte. Se uma pessoa comeu antes da necessidade de dar em minha mãe, quantidade de ziro Bachachum, se pode dizer Bachachum ou não. Alguns pesquisam dizem não. Pescar Amazon, depois da Mussi, vai sacar também esse que comeu. O que quer dizer? Antes de virar a idade, ele comeu fruta, casais, da Bachá Achuná. Não. Esse pesquisa não disse Bachá Achuná, até a Netilá, até a Mussi, e depois da Amazon, vai servir também para que comeu antes. Alguns pesquisas dizem não. Não serve, ele está dizendo Bachá Achuná, e depois de virar a idade, e a Mussi, e depois da Amazon. O problema desse assunto é foi um pouco forte, porque ahorita perguntaram antes da piscina. Por quê? Chachama grande, a posseca, a cador de nós outros, vem chai, que diz, diga bachachum. E também a Mishná Brura, que diz, diga bachachum. E Kapachaim, que diz, inclinação muito forte de diga bachachum. Aunque sea los tres fuertes del mundo, las columnas del mundo de los Poskim, Mishná Brura, Kapachaim y Ben Ish Chai, ¿qué quiere más? Hajam Ovadia trajo mucho Poskim que dice que no. La Halajá tenemos un problema muy grave, todo sabe qué es. Sefek, Brajot, Vehakel. Halajá es como a Hajam Ovadia, en Javedad, de no dice Bajajo. Esa es la costumbre. Aunque sea los más grandes del mundo están en otro lado. Porque hay muchos rishonim y ajonim que dijeron que no necesita decir bajá. Entonces, la halajá o el maaseh, no meterse. No meterse. Muy bueno. Así es la jojma más grande de persona no entrar con problemas. Así metió, así está hacer, safek, brajot.